E no final. Isso é muito importante. Tome muito cuidado com isso, porque na hora da ortografia o aluno sempre se confunde. Bente termina com E. Agora, 21, 22 são escritos com I. É muito comum que o aluno escreva 22. Você não pode fazer isso. 21, 22, 23 e por aí vai. 4, 40, 400. Nós temos uma letra em espanhol que chamamos de la letra Q, que é la letra Q em português. Só que esses numerais, eles não são escritos com la Q em espanhol, são escritos com la C, que é o caso de 4, 40 e 400. Na sequência, 9, 90, 900. Quando o aluno ele aprende os numerais em qualquer língua, ele aprende a primeira sequência numérica, que é do 1 ao 10. E aí ele vai lá daquela forma bonitinha dele, falando, o professor acha uma gracinha. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E ele faz um biquinho lindo para falar 9. Ele fala 9. Só que aí, de repente, vem o 90. 90. Pro falante nativo e ativo da língua portuguesa não é problema. Por quê? 90 é 90 em português. Então você não confunde. Mas o problema está no 900. Porque se o cara acha que 9 é 9, quando ele chega no 900, ele jura que é 900. Todo mundo comete esse erro, menos você, é claro. Então presta bastante atenção. O que que ocorre na língua espanhola? Nós temos um fenômeno fonético chamado diptongación, de tongação, que é de tongação da vogal O para o E e E para IE. Tenta viajar comigo agora. Quando eu falo 9, a sílaba forte que recai sobre o O faz com que esse O vire o E. Portanto, eu tenho 9. Sentiu que a sílaba forte estava sobre o suposto O que virou o E? Legal. Então vamos pensar no 900. Onde está essa sílaba tônica? Está no 9? Não, ela está no 900. Então eu tenho 900. A sílaba tônica está ali. Então o O, ele fica invariável, ele não sofre diptongação. A diptongação estaria no centos, que virou cientos. E passou a ser IE. O passou a ser o E. E no 90? O que que aconteceu? Onde é que está a sílaba forte? Está no O? Não, está no benta. Se está no benta, 90 não vira no ebenta, é 90. Entendeu bem a regrinha? Então, 9, 90, 900. Vamos para a próxima. 16, 22, 23 e 26. Eu acho que vocês já perceberam que essa sequência numérica ela é acentuada. O aluno ele se pergunta, professora, por que será que 16, 22, 23 e 26 são acentuados? Por que será que esses são acentuados e 2, 3 e 6 não são? Vamos lá. 2, 3 e 6 são monossílabos. E monossílabos, em geral, não são acentuados, com exceção dos monossílabos homônimos, ok? Que são aqueles monossílabos que são acentuados para que haja uma diferenciação. É o caso do ele sem acento, que é o artigo o, e o ele com acento, que é o pronome ele, tá? É o caso do mas sem acento, que é a conjunção adversativa, e o mas com acento, que é o advérbio de intensidade. Então, esses monossílabos homônimos, eles são acentuados, eles têm aquele acento diferencial. Mas, de modo geral, o monossílabo não é acentuado. Portanto, 2, 3 e 6 não são. Por que será, então, que 16, 22, 23 e 26 serão acentuados? Porque são vocábulos oxítonos, que nós chamamos em espanhol de palavras agudas. E segundo